ação para vocês de lá. Olha a água. Olha as luzes, tá? Olha se você tem coisa. Olha. Olha lá. Olha a montanha de... Olha a montanha de espuma. Agora é 6h20. Olha aqui para vocês verem. Vê? Eu não sei o que acontece aqui. Olha que foi a altura da espuma. Olha aqui que montanha. Olha que foi montanha de espuma. Olha lá. Tudo que lá é espuma. Olha aqui para vocês verem. Olha aqui. Está bem pertinho. Olha que você viaja. É possível. Isso aqui é brincadeira, não é? Olha. Ontem eu estive aqui. Inclusive eu fiz a palestra da água. Não tinha nada disso. Né? Até eu fiquei satisfeito. Mas olha que situação. Está vendo? Altura, tá vendo a altura da montanha? Aqui dá 1,5 metro de espuma. Não é exagero não. Olha lá. Olha aqui lá. Tá vendo? Olha. Aí depois fala que a gente é exagerado. Olha a cor daquela água. Olha lá pra você ver. Olha. Olha pra você ver. Isso aqui, ó. Não pode acontecer uma coisa dessa. Olha a montanha de espuma. Olha aqui a montanha de espuma. Dá uma olhada aqui, ó. É. Olha ali, ó. Aquele pão ali, ó. Olha lá, ó. Tem 1 metro de espuma. Então, se tudo isso aí for lá para a represa,